Eu sou aqui no mundo anda perdida. Eu sou aqui na vida não tem norte. Sou a irmã do sonho e desta sorte sou a crucificada. A dolorosa sombra de névoa tênue esvaecida é que o destino amargo, triste e forte impele brutalmente para a morte. Alma de luto sempre incompreendida. Sou aquela que passa e ninguém vê. Sou a que chamam triste sem o ser. Sou a que chora sem saber por quê. Sou talvez a visão que alguém sonhou, alguém que veio ao mundo para me ver e que nunca na vida me encontrou.